Livra-me, ó Senhor, do homem mau. Guarda-me do homem violento, os quais pensam o mal no coração. Continuamente se ajuntam para a guerra. Aguçaram a língua como a serpente. O veneno das víboras está debaixo dos seus lábios. Ó Senhor, guarda-me do homem violento, os quais se propuseram desviar os meus passos. Os soberbos armaram-me laços e cordas. Eu disse ao Senhor: Tu és o meu Deus. Ouve a voz das minhas súplicas, ó Senhor, fortaleza da minha salvação. Tu cobriste a minha cabeça no dia da batalha. Quanto aos que, cercando-me, levantam a cabeça, cubra-os a maldade dos seus lábios, para que se não tornem a levantar. Não terá firmeza na terra o homem de má língua, até que seja desterrado. Sei que o Senhor sustentará a causa do oprimido e o direito do necessitado. Se você crê, declare nos comentários: Eu sou protegido em nome de Jesus. Amém.